Líder da UNITA revelou o plano macabro do partido MPLA, liderado pelo João Lourenço. Dias e fomos ouvidos por toda a gente. Eu devo dizer que apesar dessas ameaças, nós tivemos condições de chegar até o fim da campanha, porque também tivemos o bom trabalho, eu tenho que dizê-lo, da própria Polícia Nacional. É verdade. É verdade. É verdade, sim, senhor. É verdade. É verdade. Houve muita responsabilidade, porque senão não tinha sido possível nós termos chegado ao fim da campanha num ambiente de paz e de tolerância. Houve um trabalho coletivo de todos, porque as provocações foram muito grandes e nós fizemos bem. Não me arrependo do que fiz e incentivo-vos a continuar por essa via, porque nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá. Viva a reconciliação! Vamos chegar. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui para vocês, o vosso boy Henrique Stress para mais um vídeo do canal pessoal. Se não está inscrito, inscreva no canal e deixa o seu like porque é muito importantíssimo. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Minha família, se você vai realizar uma festa, um casamento, um pedido, uma festa corporativa, qualquer tipo de evento, e você está precisando de uma boa equipa para captar todos os momentos importantes, essenciais do teu evento, não procura distante, minha família. Contacta agora mesmo a empresa Bantum Imagem. É uma empresa fotográfica que está com um desconto de 50% em todos os serviços, minha família. É uma oferta indispensável, minha família. Ok, então. Ah, não, eu vou casar, vou o quê? Não, não, não. Não procura distante mesmo já. Liga agorinha a empresa Bantum Imagem e você vai ter uma equipa excelente para realizar a cobertura do teu evento, minha família. E não esquece, se você basar lá em meu nome, você vai receber mais um desconto considerável. Como sempre, minha família. Não perde tempo. Minha família. Ah, todo mundo sabe que o líder da UNITA recentemente discursou em Cabinda e ele falou muita coisa, ok? E num dos vídeos que está circulando na internet, ele falou, ou bem dizer, revelou um plano macabro do partido MPLA. Nós tivemos, e hoje posso afirmar aqui, uma das mais vergonhosas pré-campanhas preparadas por um Estado que não soube respeitar a democracia. Foi preciso aguentar bem os nervos, aguentar bem as nossas atitudes para termos esta Angola que nós temos aqui. As provocações foram imensas, todos os dias. Houve muita cadeia para muita gente. Houve muito sofrimento para muita gente. As leis que o partido do regime aprovou na Assembleia durante o ano que antecipou as eleições foram votadas por eles. Nós votamos todos contra essas leis. E vocês sabem, foi mudada a Constituição, é mentira ou é verdade? É verdade. Foi mudada a lei eleitoral, é mentira ou é verdade? É verdade. Foi mudada a lei do registro eleitoral, é mentira ou é verdade? É verdade. Foi mudada a lei de imprensa. Foi também feita uma lei para proibir as sondagens. As sondagens que davam a vitória de quem? A vitória de quem? Também houve uma lei para proibir. E apesar destas leis terem sido votadas só por eles, eles violaram todas as leis que votaram. Todas as leis. Tivemos o processo do registro eleitoral. É mentira ou é verdade? Publicaram as listas provisórias do registro? Não. Provisaram as listas? Publicaram? Não. Não publicaram. Fizeram auditoria ao sistema digital dos cidadãos maiores? Fizeram auditoria? Não. Mas no fim do processo da pré-campanha,
vieram anunciar que fizeram auditoria. Até deram o nome de uma empresa italiana. Vocês ouviram ou não ouviram? Mas os membros da CNE, que não são indicados pelo MPLA, que foram indicados para fazer parte da comissão de auditoria, não foram chamados para acompanhar coisa nenhuma. Esta é a Angola que nós temos. Uma Angola feita de gente pouco séria. Gente impreparada para nos governar. Impreparada para nos governar. Abaixa a ditadura! Abaixa a ditadura! Chegados a 30 dias antes das eleições, a lei diz, não dizia, essa lei existe, quem quiser vá consultar. Publicação obrigatória dos cadernos eleitorais. Foram publicados? Não. Não foram publicados. A única que foi razoavelmente respeitada foi o credenciamento dos fiscais. Foi a única. Mesmo a obrigação de entrega da cópia com o resultado dos votos foi uma guerra. Uma guerra, estou a dizer a verdade. Muitos de vós aqui sabem isso. Houve pessoas que ficaram escondidas até quase 30 dias depois, perseguidos pelos serviços de segurança, por vários membros dos serviços de inteligência, para lhes resgatar as atas. Esta é a Angola que nós temos. Sabiam disso? Não sabiam? Nós tivemos problemas em todos os comícios e não dissemos nada. Nós não dissemos nada. Porque nós queríamos que as pessoas participassem. Porque nós sabemos que o medo é inimigo dos direitos dos cidadãos. É mentira ou é verdade? O medo é inimigo dos direitos. A política do medo diminui a participação de todos vós. É mentira ou é verdade? E nós há muito que aprendemos que as provocações que numa certa altura um ou outro respondia, diminuía a disponibilidade das pessoas participarem, porque criava medo. E nós preferimos fazer uma campanha em que conhecíamos as violações, mas ficámos calados. Ficámos calados e ficámos todos os dias a repetir tolerância, a repetir inclusão, é mentira ou é verdade? A repetir democracia. A repetir Estado Democrático e de Direito todos os dias. E fomos ouvidos. Fomos ouvidos por toda a gente. Eu devo dizer que apesar dessas ameaças, nós tivemos condições de chegar até o fim da campanha, porque também tivemos o bom trabalho, eu tenho que dizê-lo, da própria Polícia Nacional. É verdade. É verdade. É verdade, sim, senhor. É verdade. É verdade. Houve muita responsabilidade, porque senão não tinha sido possível nós termos chegado ao fim da campanha num ambiente de paz e de tolerância. Houve um trabalho coletivo de todos, porque as provocações foram muito grandes e nós fizemos bem. Não me arrependo do que fiz. E incentivo-vos a continuar por essa via. Porque nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá. Viva a reconciliação! Vamos chegar! Tá aí, minha família. Eu quero ver a tua opinião nos comentários desse vídeo. O que é que tens a dizer sobre este caso? Qual é a tua opinião, minha família? Epa. O líder da UNITA só está a nos revelar coisas que acontecem no nosso país. Yeah. Coisas que estão na lei, mas não são utilizadas. Se você gostou, deixe o like, compartilha para o meu sustento acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola, que abençoa. Sou mais cheiro agora. Ficamos na comunidade.